para tentar atrapalhar a gestão da Arlane à frente da Câmara Municipal. Mas eu quero dizer a todos que estão me ouvindo que graças a Deus e a todos os amigos que me cercam, as pessoas que se preocupam com o bem de São João dos Patos, as pessoas que se preocupam com o bem-estar do ser humano, as pessoas que se preocupam com a Arlane, as pessoas que se preocupam com essa mulher que existe atrás da vereadora, atrás da advogada. Agradecer imensamente todas as pessoas que no decorrer deste ano chegaram para me dar a mão. Porque sem os meus amigos, sem os profissionais que me acompanharam, que me acompanham durante todo esse ano, eu não chegaria nesta reta final de 2019. Gostaria de dizer que o nosso legislativo cumpriu todas as metas estabelecidas para esse ano de 2019. Tentei trabalhar e tento trabalhar com a transparência. Tentei e tento trabalhar com a população engajada na Câmara Municipal de São João dos Patos. Gostaria de agradecer aqui ao Tirique, que passa horas e horas segurando o celular, segurando uma câmera, voluntariamente, vindo aqui gerando trabalho. Gostaria de agradecer a Carila, que passa 4 ou 5 horas com o celular segurando na mão, brigando porque quer um pedestal para colocar os celulares. Gostaria de agradecer aos meus amigos que me ligam de fora de São João dos Patos, porque criaram uma forma de aplicativo que, diga-se de passagem, não paga nada e que vai resolver nosso problema para chegar à população, à Câmara Municipal. Eu só tenho a agradecer imensamente todo esse trabalho que existe por trás disso tudo que vocês estão vendo. Existe amizade, existe uma equipe, existe respeito. E eu estou aqui, eu digo a vocês, não é fácil. Eu tenho que matar não um leão por dia, mas muitas vezes eu mato 3, 4 leões. E se precisar, eu mato mais leões para me fazer o meu trabalho. Gostaria de agradecer aqui imensamente todas as vezes que as pessoas chegam para assistir à Câmara Municipal. Nós conseguimos voltar a população para o Legislativo. Hoje nós temos, e nós não tínhamos na Câmara Municipal, a transmissão da rádio via aplicativo para as pessoas que moram fora, via Instagram, via Facebook. Com pouco a gente tenta fazer muito. Muitas vezes eu posso ser questionada da forma que eu trabalho, mas a forma que eu tenho de trabalhar é tentando manter a transparência, tentando manter, tentando ter a dignidade com todos os funcionários dessa Casa Legislativa. Porque a Casa Legislativa ela não é feita só de vereadores, não. Por trás de cada vereador que aqui está, existem pessoas que trabalham incansavelmente. Existem pessoas que trabalham incansavelmente para o nosso trabalho ter rendimento. E eu espero, do fundo do meu coração, que em 2020 o nosso trabalho possa continuar ainda mais com muito fervor, ainda mais trazendo a demanda da população para a nossa casa, a demanda da população para essa Casa Legislativa. E que em 2020 nós possamos acordar, que em 2020 a gente possa pensar no cidadão, que em 2020 a gente possa pensar nas pessoas de São João dos Patos, que em 2020 a gente possa pensar nos moradores de São João dos Patos, nos nossos pais e mães de família que muitas vezes estão desempregados, sem saber para onde correr, tendo que dar alimento para o seu filho, tendo que dar roupa, tendo que dar calçado, tendo que dar educação. E além de tudo, diante de toda essa dificuldade, tem que chegar diante do seu filho como se não tivesse nenhum problema. E dar todo o amor, carinho e educação que um pai e uma mãe pode dar. Eu espero, do fundo do meu coração, que eu tenha cumprido pelo menos
pessoas de São João dos Patos à frente desta casa. Gostaria de dizer para vocês que, diferente do que andam se comentando em São João dos Patos, todos os projetos que chegaram a esta casa legislativa, que dizem respeito à população de São João dos Patos, todos os projetos que dizem respeito ao executivo que mande ao legislativo, nós colocamos em votação, nós discutimos, nós não paramos nem um momento essa casa legislativa. Que chovesse ou que fizesse sol, todas as comissões estavam aqui e estão aqui na segunda pela manhã, analisando, observando cada projeto, tanto que vem do executivo quanto que parte do legislativo. Nós estamos aqui trabalhando incansavelmente. E hoje eu só tenho a agradecer, porque o ano foi longo, muitas perdas. Infelizmente foram muitas e muitas perdas. Perdas estas que eu não vou citar o nome, porque foram muitos entes queridos. E que esta casa legislativa se solidarizou com cada ente da família que perdeu seu ente querido, com cada pessoa que perdeu. E diga-se de passagem, infelizmente as pessoas que nos deixaram esse ano foram pessoas que marcaram São João dos Patos. Foram pessoas que trabalhavam por São João dos Patos. Foram pessoas que eram um diferencial na nossa cidade. Infelizmente, eu costumo dizer, por onde eu ando, que 2019 está bom de acabar. Porque já deu o que tinha de dar. Infelizmente, foi um ano que deixou muitas tristezas por conta de muitas perdas. E que a gente sente essas perdas até hoje. A gente sabe que partir é a única coisa que a gente tem de certo. Mas é a única viagem que a gente, meu avô costuma dizer, que é a única viagem que a gente não faz uma mala. Então eu estou aqui hoje como amiga, como vereadora, como Tuane, como uma mulher, uma menina que chegou aqui menina, diante de muitas dificuldades. Mas o medo nunca me deixou abater. E com fé em Deus não vai me deixar. Esse ano terminou, foi um ano de muitas batalhas, muitas guerras. Mas nós chegamos ao fim desse ano. Chegamos e vamos iniciar o ano de 2020 com o pé direito. Fazendo o nosso trabalho como a gente faz. Pela população de São João dos Patos e trazendo cada dia mais a população de São João dos Patos. Então, eu só gostaria de agradecer imensamente cada colega vereador que chega e me dá um puxão de orelha quando eu preciso. Tuane, não é assim, vamos por esse lado. Aos amigos que estão sempre aqui dispostos a me ajudar a seguir em frente. A toda a equipe que trabalha nesta Câmara Municipal. E principalmente, o que eu tenho a agradecer é a toda a população de São João dos Patos que confiou e confia no meu trabalho. Estou aqui para fazer o trabalho para a população de São João dos Patos. E é nestes termos que eu digo a vocês que a Câmara Municipal de São João dos Patos, nós estamos entrando de recesso. Dia 16, agora, nós teremos a sessão solene, onde a sessão que é concedido títulos de cidadão patoense às pessoas. Eu convoco toda a população patoense para se fazer presente. Estaremos aqui às 18 horas. É importante a população se fazer presente. Desejo imensamente um feliz Natal, um próximo ano novo, que a gente possa refletir e muitas atitudes desse ano, que a gente possa melhorar, que esse ano de 2020 comece com o pé direito, que todas as dificuldades enfrentadas nesse ano de 2019 sejam superadas, colocadas para trás, colocadas numa sacola e jogadas bem longe, que a gente possa começar esse ano de 2020 com o pé direito, com Deus no coração, nos guiando, porque quem tem Deus no coração e à frente, nada atinge. Só passa pela direita ou pela esquerda ou por cima, mas não é atingido.
E gostaria de encerrar essa sessão e de já convoco todos os vereadores para a próxima sessão, dia 3 de fevereiro de 2020, neste mesmo recinto, neste mesmo local e nesta mesma hora, horário regimental, às 15 horas. Agradecer imensamente a presença de todos os professores. Dizer para vocês, mais uma vez, que nossa Casa Legislativa está aberta para vocês. A nossa tribuna está aberta para toda a população patauense. Eu agradeço imensamente e convoco novamente todos os vereadores para o retorno dia 3 de fevereiro de 2020.